Programa Cidade Show Especial de Gramado e Canela. Oferecimento Aurora Alimentos. Parque Industrial Joaçaba. Todo dia, toda hora, tem delícias da Aurora. Chocolates Floribal. Chocolate caseiro de Gramado. RC Piscinas. Piscinas instaladas a partir de R$5.000. Boreal Hazen Gastropub. Entretenimento, conforto e ótimo atendimento. Retífica Scarduelli. Retífica de motores leves e pesados. Pump Querência. Usos e costumes do gaúcho. Imobiliária Gislene, realize o sonho de morar em Gramado. A loja do óleo, óleo a partir de R$11,90 o litro e higienização do ar-condicionado grátis. Restaurante Colosseu, um lugar inesquecível. Index Gestão Imobiliária, imóveis para aluguel em Gramado. Faca Serra Grande, qualidade em todos os detalhes. Tapetes Schmitz, tapetes em couro de boi e sob medida. E churrascaria Canela em Brasa, sabor, qualidade e tradição na Serra Gaúcha. Muito boa tarde para vocês, amigos, que estão ligados conosco aqui na tela da Record News Santa Catarina em mais um programa Cidade Show. Hoje vamos apresentar um pouquinho sobre a Serra Gaúcha, sobre Gramado, sobre Canela. E eu quero convidar você e a sua família para conhecer a Serra Gaúcha e conhecer um pouco mais sobre as belezas naturais. E o senhor Roberto vai falar um pouquinho para nós sobre o setor de imóveis, sobre o setor que realmente cresce muito também na Serra Gaúcha. E Gramado, que é uma cidade maravilhosa, Canela. Seja bem-vindo ao programa, obrigado a sua presença. Muito obrigado, Wilson. Eu já assisti parte pelo computador do seu programa, que é super variado para o nosso estado co-irmão de Santa Catarina. Então vou falar um pouquinho dos imóveis. Aqui na Cristal Imóveis nós temos apartamentos, casas, terrenos dentro e fora de condomínios, imóveis em início de construção, no meio de construção, final de construção, prontos, mobiliados. Então nós temos variedade muito grande de imóveis. É só entrar no nosso site www.cristalimóveis.com.br. Vocês vão ver centenas de imóveis lá que satisfaz ao bolso e ao gosto de cada cliente. Gramado e Canela são cidades super turísticas. Só para dar uma ideia, o ano de 2012 recebemos mais de 4 milhões e meio de visitantes, 2013 5 milhões e 600, 2014, como teve Copa do Mundo e eleições, diminuiu um pouco, mas deu 6 milhões e 400 mil visitantes, 2015 já deu quase 7 milhões e agora 2017 esperamos mais de 7 milhões de visitantes, que também foi próximo de 7 milhões no ano de 2016. Então estamos às ordens aqui, deve estar passando aí no vídeo abaixo o site da imobiliária e gostaríamos muito de estar atendendo nossos co-irmãos do estado de Santa Catarina. Ficamos muito agradecidos por estar participando desse belo programa. Muito obrigado. Tá legal, Roberto, eu que te agradeço. Aí antes disso, ó, o site está no vídeo, é só acessar. No site você vai ter todas as informações, todos os contatos e vai conhecer muitas opções de imóveis para você. Vamos conhecer um pouco mais sobre a Serra Gaúcha, sobre Gramado e Canela. Obrigado e até a próxima. Até, se Deus quiser. Confira aí.
para você que está olhando as imagens e realmente quer comprar esses produtos, quer ter essas decorações maravilhosas na sua casa, eu tenho um recado para dar para você. Tem a loja no centro de Gramado. A loja, o endereço está aqui no vídeo, para que você possa ir lá e realmente se ficar realmente... Olha, quando nós olhamos as pedras, olhamos as peças, realmente nós ficamos encantados, porque o trabalho é minucioso, o trabalho realmente é feito com todo carinho, com toda dedicação. A loja lá é maravilhosa. A loja é fantástica. Nós temos outra também na Avenida das Hortênsias. Vamos conhecer um pouquinho mais a mina? Você é nosso convidado. Não saia daí. Olá, pessoal de Santa Catarina. Então, estamos aqui vendo um pouquinho da produção da Floribal. Essa fábrica já existe, então, há 26 anos, né? Trabalhando com muito respeito, com muito carinho. E o principal ingrediente da nossa receita, que é o amor, né? Fazendo o que gosta. Então, vocês podem ver aqui, quando vocês vierem visitar a produção, vocês vão conseguir ver um pouquinho de como faz esse chocolate tão delicioso que vocês adoram comer. Vocês podem ver, então, um pouquinho do trabalho que dá, né? Desde quando sai o cacau lá da Bahia até chegar aqui, até fazer essa nossa receita, né? A nossa receita mágica, que a gente chama, porque ela tem sempre a nossa pitadinha, né? Então é isso aí, quero chamar vocês para conhecer um pouquinho mais da produção da Floribal, ver um pouquinho mais do que a gente faz aqui com muito carinho para vocês. Olá, Santa Catarina! Somos das Facas Artesanais SG, aqui da cidade de Gramado. E convidamos você a visitar a nossa cidade de Gramado, os pontos turísticos, a gastronomia, hotelaria e muito mais. Conheça a nossa loja. Nela você irá encontrar uma variedade de facas artesanais para presentear ou usar no seu churrasco do dia a dia. Estamos há 10 anos produzindo qualidade e oferecendo garantia vitalícia dos nossos produtos. Entre em contato com algum de nossos representantes mais próximos de você. Facas Artesanais SG, de Gramado para o mundo. Olá, Santa Catarina, somos a Malharia Estuarte, queremos lhe convidar para conhecer nossas lojas. Em Canela, na Praça Matriz, e em Nova Petrópolis, na estrada entre Gramado e Nova Petrópolis. Aqui você vai encontrar malhas de tricô de fabricação própria, além de malhas de fabricação própria, couros, artesanato, presentes e muito mais. Malharia Estuarte. Esperamos por você. Sinto-se convidados desde sempre. Nós já temos bastante clientes que são de Santa Catarina, então nossa mercadoria, nosso produto, já o pessoal adoram bastante, realmente, pessoal de Santa Catarina, Paraná, enfim, do Brasil todo. E esperamos o contato de vocês para fazer aquele tapete na sua medida, na sua cor, que você tanto deseja. E lembrando que temos em Canela e também tem uma filial em Foz do Iguaçu. Se você não pode conhecer a loja, pode ligar, fazer o seu pedido. Entregamos em todo o Brasil, então você tem acesso a esses produtos em qualquer lugar do Brasil e do mundo. Olha só a oportunidade que eu trago agora da RC Piscinas. Você vai instalar uma piscina na sua casa hoje mesmo a partir de R$5.000. É muito barato, completinha. Eles vão escavar o buraco, vão instalar, vão colocar o motor, colocar o filtro e você vai pagar aí a partir de R$5.000, dependendo da piscina que você escolher. É muito barato, promoção da RC Piscinas. Pode dar uma moto, pode dar um carro no negócio, pode parcelar com cheque pré-datado, pode parcelar no cartão de crédito, como você preferir. Piscinas é na RC Piscinas aqui em Palhoça, o telefone é o 3380-0177, vem pra cá. Precisou de chapas de aço carbono, inox ou alumínio com cortes e dobras especiais e com precisão? Fale com a Metal Porto. Há mais de 20 anos no ramo, a Metal Porto dispõe de equipamentos de última geração, como dobradeiras, guilhotinas, calandra, plasma oxcorte e laser, que proporciona alta velocidade e precisão, permitindo assim uma entrega mais rápida e com muito mais qualidade. Chapas de aço carbono, inox ou alumínio com cortes e dobras especiais e com precisão é com a Metal Porto. Rua Arnold Schlemper, em Palhoça, fone 48. 3086-8400. E olha só que barato esse poderoso limpador multiuso para limpeza pesada. Sujeiras de graxa, óleo, gordura, fuligens e outras que normalmente seriam difíceis de serem removidas, o H7 remove com muita facilidade. O H7 não tem ácido e nem solvente. É um produto biodegradável e à base de água. Por isso, você pode aplicar em plásticos, borrachas, tintas, vernizes, inox ou alumínio que ele não vai agredir o produto e nem a pintura. H7 você encontra em casas de ferragens, materiais de construção e nas lojas Avan de todo o Brasil. H7.
O Curotel em Gramado conta com uma equipe formada por médicos, dentistas, fisioterapeutas, psicólogos, nutricionistas, professores de educação física e enfermeiros que cuidarão da sua saúde como nenhum outro spa. Venha se renovar no Curotel, Centro de Longevidade e Spa. Fone 0800 970 9800. Boa tarde, meu nome é Rodrigo, sou um dos proprietários aqui do Estação Verde Eco Resort em Canela, Serra Gaúcha. Apresentar um pouco a empresa aqui para vocês, é uma área de 40 hectares toda em mata nativa. Nós temos serviços de hospedagem aqui dentro, com diversas cabanas espalhadas na estrutura. Temos atividades de aventura, passeios de quadriciclo, passeios a cavalo, tirolesas, trilhas orientadas, tem para todas as idades. É uma área para quem busca conforto, descanso e tranquilidade aqui em meio à natureza. Não deixe de conferir. Esperamos vocês na Estação Verde Eco Resort de Santa Catarina. Boa tarde, sou Giovanni Benetti, proprietário da pousada Conchego da Borges. Convido a você para visitar Gramado, nossa estação de inverno, que abriu agora faz uma semana. E estamos prontos para recebê-los num ambiente familiar, para atender a sua família e seus amigos aqui, com excelente hospedagem, com um ótimo pouso e um excelente café da manhã. Então você já sabe, pousada é pousada Aconchego da Borges, aqui em Gramado, bem no centro, para que você possa fazer realmente tudo o que você precisa e aproveitar as suas férias, a sua temporada aqui em Gramado. Olá, Santa Catarina! Sejam bem-vindos a conhecer a Serra Gaúcha, a nossa linda Gramado, com suas belezas naturais, apreciar nossa gastronomia e conhecer a nossa pousada, que oferece uma bela hospedagem com chalés individuais, tanto casal com um filho ou famílias com mais filhos. E apreciar junto a tranquilidade, a natureza, você pode tratar os animais, você é muito bem recebido, porque a nossa pousada é feito atendimento somente pela família. Nosso café da manhã é produzido todo aqui. Venha conhecer a pousada Maibê em Gramado, que estaremos aguardando por vocês. Olá, Santa Catarina! Gostaríamos de fazer um convite para você vir conhecer a Serra Gaúcha e conhecer as aventuras da Chave Mestre Escape Game em Gramado. Estamos localizados na Avenida Borges de Medeiros, número 388, bem no centro da cidade. Aqui você poderá vivenciar 6 aventuras incríveis, em que você deverá desvendar mistérios, encontrar pistas escondidas e desvendar enigmas. É uma diversão garantida para famílias, amigos e até mesmo casais. Você pode fazer sua reserva pelo nosso site ou aqui no local. Aguardamos vocês para vivenciar uma aventura inesquecível na Chave Mestre Escape Game em Gramado. Em Gramado, vivencie a verdadeira tradição gaúcha no Pampa e Querência. Venha tomar um mate com erva moída na hora e conheça toda a nossa linha de artigos tradicionalista. São produtos 100% artesanais, como cuias, madeiras, bombas, espetos e facas, que vão proporcionar momentos verdadeiramente tradicionalistas à sua família e amigos. O seu próximo churrasco sirva com produtos gaúchos de verdade. Sirva com Pampa e Querência. Fone 54-3286-7326. Olá, Santa Catarina, nós somos da Index de Gramado. Venha fazer parte do nosso grupo de investidores. Chegou a hora de você ter um imóvel em Gramado que vai trabalhar a seu favor. Invista em nossos projetos. Nós dispomos de apartamentos de 1, 2 e 3 dormitórios, na planta e prontos, com garantia, solidez, ótimo atendimento e garantias para que você adquira um imóvel e tenha, sem dúvida, o melhor atendimento possível na cidade mais charmosa do Brasil, Gramado. Venha a Gramado. Conheça a Index, faça parte dos nossos projetos, invista conosco. Para retificar o motor do seu veículo, seja ele automóvel ou caminhão, confie em quem já está há 34 anos no mercado. Venha para a Retífica Scarduelli. Aqui você tem retífica, montagem de motores e serviços de bomba injetora feitos por profissionais especializados com equipamentos de ponta e com as melhores condições de pagamento. Retífica Scarduelli, Rua Dom Pedro II, em Capoeiras, ao lado da Via Inox Tramontina. Fone 48-3244-1100. Sabe por que a Loja do Óleo é a melhor opção para você trocar o óleo do seu carro? Essa é fácil, porque trabalhamos com produtos de qualidade. Porque os nossos clientes sempre ganham um brinde especial. Porque aqui nós cuidamos bem do seu carro. Porque aqui você ganha a higienização do ar-condicionado. É porque nós sabemos o óleo certo para o seu carro. É porque nós temos os melhores preços da cidade. Olha só. Óleo 20,50, só R$ 12,90 o litro. E a granel, R$ 11,90.
Vem para a Loja do Óleo, aqui você vai ser sempre bem atendido. A Loja do Óleo, Leoberto Leal, Barreiros. Quero fazer esse convite para você, que está ligado conosco na telinha da Record News, de qualquer cidade de Santa Catarina, quando passar aqui pela Serra Gaúcha, a gente tem que conhecer Bistrô da Lu. Olha a simpatia. Gente, Bistrô da Lu é muito legal, realmente é diferente, é uma cozinha aberta, você realmente se sente preparando a sua própria refeição, quase assim, porque ela é muito assim, próxima de você. E o legal é que é um diferencial. Parece, não, não é parece, aqui você está em casa. Esse é o diferencial, Lu? É, na verdade a nossa ideia é essa, sabe? As pessoas se sentirem em casa. Por isso que a gente optou em ter a cozinha aberta, as pessoas verem o que, que a gente está preparando, ficam curiosas. Então, a ideia é justamente essa, sem muita frescura, mas uma culinária boa, assim, bem feita. É, o que a Lu estava me falando aqui, realmente o diferencial muito legal, claro, um ambiente, você está conferindo as imagens em casa, fotos, imagens, realmente um ambiente muito legal, bom, próximo de tudo, com bom estacionamento, realmente tudo de bom. E o diferencial aqui é a gastronomia, gente, a comida realmente é de primeira, é tudo aqui é muito bem elaborado e pensado no cliente, mas o diferencial é que você acompanha essa preparação, é mais ou menos isso? É verdade, é como se fosse uma comida exclusiva também, porque, por exemplo, eu apresento o meu cardápio, tu vai escolher o que tu quer comer, mas tu também tem a liberdade de dar uma mudada, ah, Lu, eu quero acompanhamento do peixe no filé, por que não? Né? Então a ideia é essa, a pessoa se sentir satisfeita, comer o que ela quer. Bom, você gosta de canela? Eu amo canela, né? Eu sou canelense. Da Serra Gaúcha? Com certeza. Bom, você também gosta de Santa Catarina, que você estava me falando, do litoral, as praias e tudo. Mas vamos fazer o seguinte, você, como uma moradora aqui de Canela, nós estamos nesse especial, eu gostaria que você pensasse em alguma coisa rápido e preparasse um prato para o estado de Santa Catarina, pode ser? Mas com certeza, e eu já sei qual é o que eu vou fazer. É mesmo? É rápido, é assim? É rapidão. E é o que eu mais vendo aqui, que é peixe. Então tá aí, para vocês que estão ligados conosco, aqui na telinha da Record News, no programa Cidade Show Especial da Serra Gaúcha, você vai se deliciar, aliás, você vai aprender a preparar um prato diferenciado. Sabe onde? Aqui no Bistrô da Lu. Vambora? Vamos conferir? Vamos lá? Vamos lá. Vamos lá. Muito rápido mesmo, hein, Lu? Tem que ser, né? Tem que ser rápido. E o que você preparou para nós aí, pro pessoal, para você que tá em casa ligado conosco aqui na telinha da Record News? Eu fiz um prato bem bacana, que é um robalo grelhado, ao beurre blanc, que é um clássico francês. Boa. Coloquei uns polvos, grelhei os camarões e tô servindo com arroz rosene. Para homenagear? Para homenagear? Pessoal de Santa Catarina. Sabe aonde realmente você vai comer muito bem num ambiente maravilhoso aqui na cidade de Canela, no Rio Grande do Sul? No Bistrô da Lu. Olha só a oportunidade que eu trago agora da RC Piscinas. Você vai instalar uma piscina na sua casa hoje mesmo a partir de R$5.000. É muito barato, completinha. Eles vão escavar o buraco, vão instalar, vão colocar o motor, colocar o filtro e você vai pagar aí a partir de R$5.000, dependendo da piscina que você escolher. É muito barato, promoção da RC Piscinas. Pode dar uma moto, pode dar um carro no negócio, pode parcelar com cheque pré-datado, pode parcelar no cartão de crédito, como você preferir. Piscinas é na RC Piscinas aqui em Palhoça. O telefone é o 3380-0177. Vem pra cá.
Muito bem, agora eu estou aqui na Marmoraria Florianópolis para dar aquela dica para você que está construindo, reformando ou simplesmente quer dar uma repaginada nos seus ambientes. Dê uma passadinha aqui na Marmoraria Florianópolis. Aqui você vai encontrar as últimas tendências em pedras, mármores, granitos, quartzo, pedras translúcidas, né, que deixam o ambiente com um requinte assim todo especial. Você vai encontrar aqui na Marmoraria Florianópolis com um precinho ó, pequenininho e as melhores condições de pagamento do mercado. E você vai realizar o sonho de ter aquele ambiente requintado que você merece, com todos os cuidados, né, que só os profissionais da Marmoraria Florianópolis conseguem executar. São profissionais de muitos anos que vão deixar o seu ambiente como você sempre sonhou, ok? Marmoraria Florianópolis fica aqui na SC401, bem pertinho do Trevo de Jurerê. Vem pra cá! Muito bem, agora sim, para vocês amigos que estão preparados para comer aquela comida maravilhosa aqui na Serra Gaúcha, sabe aonde? No Bela Gramado. Gente, é uma delícia, um buffet maravilhoso. Olha, tem muita coisa boa. Comidinha caseira, preparada com todo o carinho para vocês. Tudo isso aqui no coração de Gramado. Preço acessível. E muito mais, sabe aonde? No Bela Gramado, junto ao CTG Manotaz. Aproveite! Tradição, qualidade e muito mais no serviço de atendimento na gastronomia. Aqui em Gramado, no Bela Gramado. Aproveite, vem pra cá. Alô pessoal de Santa Catarina, aqui é a família do Bistrô Sabor de Mel. Estamos convidando vocês para vir a Canela conhecer o Bistrô Sabor de Mel. A gente trabalha com sopas no pão, que é muito conhecida na região Santa Catarina, sopa de capelete, massas, pratos à la carte, lanches tradicionais, lanches gourmets, que é o top aqui do Bistrô Sabor de Mel. Então nós estamos aqui para convidar você para conhecer Canela e conhecer o Bistrô Sabor de Mel. Eu tenho certeza que você será muito bem recepcionado aqui, você será muito bem atendido e venha provar as nossas delícias. Temos café, sucos, refrigerantes. Venham, gente, não esqueçam. Saiu de Santa Catarina, onde é que eu vou? Vou para a Serra Gaúcha. Então eu vou à Canela no Bistrô Sabor de Mel. Olá, Santa Catarina. Queria convidar vocês a vir conhecer a Serra Gaúcha, Gramado. Vim conhecer o Boreal Gastropub, o Boreal Ice Bar. Nós temos chopes, drinks, vinhos, temos massas, temos aperitivos, temos fundi de lagosta, fundi de camarão, música ao vivo diariamente. Aqui também nós temos o Ice Bar, onde é um parque que é junto ao Gastropub, um parque todo congelado, com esculturas de gelo, com uma iluminação toda especial para encantar, para curtir, para dançar. Vem para Gramado e conhece o Boreal. Muito boa tarde. Eu gostaria de fazer um convite especial para quem não conhece, que queira conhecer nosso trabalho, que venha conhecer um churrasco que a gente há tempo vem trabalhando, aperfeiçoando. A gente trabalha com 14 tipos de carnes, todas selecionadas, desde coraçãozinho, salchão, frango, costela, picanha, cordeiro, cupim, alcatra. É um espeto corrido completo que a gente tem na Serra Gaúcha. E quem não conhece, que tiver a oportunidade, que venha nos conhecer, que será uma satisfação recebê-los em nossa casa. Esperamos você e a sua família, que serão muito bem recebidos aqui na Churrascaria Canela em Brás. Olá, Santa Catarina! Gostaria de convidar vocês a conhecerem a primeira boutique de azeite de olivas do Brasil, Empório do Azeite, em Gramado. Aqui você pode degustar mais de 200 rótulos de azeite de oliva de 9 países diferentes e saber e entender os benefícios que o azeite de oliva traz para a sua saúde. Venha para Gramado e venha nos encontrar aqui no Empório do Azeite. Olá, Santa Catarina! Somos do restaurante La Place d'Or, Gramado. Estamos convidando vocês para vir conhecer o restaurante. Aqui a gente tem a sequência de fondue, que começa com queijo, carne e chocolate. Nós temos dois endereços, na Avenida das Hortênsias 1301 e na Borges de Medeiros 2434, que fica no coração de Gramado, né? Próximo, temos um ambiente externo, que você próximo à calçada da Avenida Borges de Medeiros, música ao vivo, ambiente aconchegante. Então, o La Place d'Or Restaurante convida vocês para vir a Gramado conhecer o restaurante. Olá, Santa Catarina. Quero fazer um convite especial para vocês. Venham ao Gramado, aproveitem os passeios e não deixem de degustar o verdadeiro fondue de Gramado. Nossa sequência de fondue, composta por fondues de queijo, carnes e chocolate. O lugar ideal para você provar esse fondue, essa iguaria da nossa Serra Gaúcha, é o restaurante Colosseu, Gramado. Então você já sabe,
A verdadeira sequência de fondue está no restaurante Colosseu. Estamos esperando por vocês. Venha para Gramado, venha nos prestigiar. Restaurante Colosseu, aqui em Gramado. Venham para cá. Aos meus amigos de Santa Catarina, queria fazer um convite bem especial para vocês. Quando estiver aqui em Canela, na Serra Gaúcha, vem conhecer a nossa pizzaria, Pizzaria De Petit. Nós trabalhamos com rodízio, à la carte, pizza na pedra, pizza por fatia. O mais interessante, é o único restaurante da Serra Gaúcha que trabalha até às 7 da manhã. Pessoal, vem conhecer. Nossos rodízios passam em torno de 80 sabores, dentre eles doces e salgados. A nossa pizza à la carte, ela tem desde as pizzas tradicionais, como calabresa, quatro queijos, até as mais requintadas, feitas como são feitas lá na Itália. Pessoal, vale a pena conhecer. Vem aqui, vem para De Petit Pizza na Pedra. Olá, amigos de Santa Catarina. Eu queria convidar vocês para vir conhecer a nossa loja dentro de uma pipa de vinho que fez guarda de vinho por mais de 70 anos e foi totalmente restaurada e transformada numa loja de produtos coloniais. Aqui vocês encontram queijos, salames, cachaças, vinhos, tudo produzido aqui na Serra. Colocamos somente produtos da Serra para você levar aquela lembrança gostosa de Canela para sua casa. E agora temos uma novidade. Aqui na Parada da Pipa, agora temos dois chalés, o Chalé Taná e o Chalé Merlot, que também, como a loja, fizeram guarda de vinho das uvas que recebem os respectivos nomes, para você vir se hospedar com a gente. São chalés extremamente românticos, confeccionados para casais e para vir curtir esse clima romântico e gostoso aqui da Serra. Então, convidamos a todos para vir aqui para a Parada da Pipa Chalés também, para se hospedar conosco, para curtir um final de semana ou uma data especial junto com a pessoa amada. São chalés exclusivos para casais numa área de mais de 1.000 metros de muito verde em plena natureza. Parada da Pipa, vem para cá! O Semier de la Fondue espera você. Santa Catarina, venha nos conhecer, venha ver nosso trabalho. A casa oferece uma casa aconchegante, música ao vivo, e nós estamos de braços abertos, cheio de carinho, esperando vocês. Bem no coração de Gramado, sejam sempre bem-vindos. Venham conhecer o Semier de la Fondue. Sejam bem-vindos a todo o pessoal de Santa Catarina. Restaurante Semier de la Fondue. Esperamos você aqui em Gramado. Permanece indiferente aos encantos de Canela. Canela é um acúmulo de tesouros naturais fascinantes, festividades de grande beleza, artes e artesanatos únicos, sabores inesquecíveis e danças que revelam a essência de um povo apaixonado por suas tradições, por sua terra e por receber bem. Venha para Canela e viva esta paixão natural. Programa Cidade Show Especial de Gramado e Canela. Oferecimento Aurora Alimentos. Parque Industrial Joaçaba. Todo dia, toda hora, tem delícias da Aurora. Chocolates Floribal. Chocolate caseiro de Gramado. RC Piscinas. Piscinas instaladas a partir de R$5.000. Boreal Rasen Gastropub. Entretenimento, conforto e ótimo atendimento. Retífica Scarduelli. Retífica de motores leves e pesados. Pump Querência. Usos e costumes do gaúcho. Imobiliária Gislene, realize o sonho de morar em Gramado. A loja do óleo, óleo a partir de R$ 11,90 o litro e higienização do ar-condicionado grátis. Restaurante Colosseu, um lugar inesquecível. Index Gestão Imobiliária, imóveis para aluguel em Gramado. Faca Serra Grande, qualidade em todos os detalhes. Tapetes Schmitz, tapetes em couro de boi e sob medida. E churrascaria Canela em Brasa, sabor, qualidade e tradição na Serra Gaúcha.